O PSD assume que esta campanha eleitoral começou mal e terminou mal. O mandatário do partido, José Rui Além, ao fazer o balanço desta corrida eleitoral, não esqueceu as críticas contra algumas instituições da República. A campanha eleitoral termina mal para o PSD. Quem o assume é o próprio mandatário deste partido para o Círculo Eleitoral de Santiago Sul. José Rui Além recorda declarações feitas no início desta corrida eleitoral para criticar a CNE. Este dirigente defende que o PSD foi o único partido a respeitar o calendário eleitoral, pois os outros começaram a campanha antes do tempo, sem nenhum pronunciamento por parte da Comissão Nacional de Eleições. Nossa campanha eleitoral começa mal, se termina mal. Não por culpa de PSD. PSD foi o único partido que começa campanha antes de tempo. Tudo que as outras começam no dia 1. Ou seja, eles têm 16 dias de campanha. E que nem, ainda que falando nada sobre isso. Desde o início, PSD começa a ser perseguido para várias instituições, num conluio, num combinação entre esse que é para se pôr prejudica candidaturas de PSD. Perseguição que, de acordo com este mandatário, provocou prejuízos ao partido, que apesar disso fez sua campanha e constatou a revolta do povo. Dessa campanha não consegue fala com o povo, não entende revolta de povo. Tinha alguém que já está desiludido há muito tempo. Tem outros que está desiludido agora. E, portanto, esta flã, mas esse que estava a votar. Nós não se função. É que mais atenção. Para nós tem que votar. Para nós, cozer que PAIGCV, ou seja, MPD com PICV, cozer que se crê é para pessoas que votam. Fim da campanha eleitoral, uma jornada que para o PSD Santiago Sul resumiu-se, maior parte das vezes, a críticas às instituições do Estado.